Fala galera, beleza? Galera, como prometido aí galera, aqui ó, graças a Deus terminamos a parte toda de regulagem. E aí ó, o som do Astra, como ficou. Vou mostrar a parte elétrica, o que foi feito. Esse som já tem um tempo que foi feito, tem vídeos aí pelo canal também do YouTube, beleza? E chegou o grande momento galera, como eu postei pra vocês verem, que eu tava fazendo essa elétrica, né? Aqui foi colocado ó, mais bateria, né? Foi trocado toda a fiação, cabo de 50 milímetros. E o barramento. Galera, deixa eu explicar uma coisa aqui, ó. Barramento tem que ser grosso. E fazer o cálculo do barramento para amperagem, beleza? Ó, o mod 1200, 2 canais, o mod 5000, o mod 3000. Lá tá para médio, grave, corneta e tweeter. Processador. Foi feito procedimento aqui, trocamos lá o aparelho lá, ó, agora é uma Pioneer, uma central da Pioneer que antes não tinha. Precisava fazer tudo, entendeu? Então aqui ó, como é que ficou? Ó. Sabe que a tropa maceta bem, os talha que tá na moda. Eu vou uma vez agora, quero o tempo inteiro, fala baixinho. Olha pra mim, fala meu nome. Maria Rapaz, o topo da rochadeira. Tamo junto. Segue para o sonho. Eu criando o bicho, porra. Mete bala, te amo, cheirosa, te amo, mete bala, te amo, te amo. É isso aí galera. Tá aí galera, tá aí. O procedimento foi todo feito, precisava, né? Mais na frente vai ser trocada essa estrutura toda de trás aí, beleza? Médio de 500 aqui. Chegou o tubarão. Não sei. Aí galera. Maria Rapaz. Pode sair, Léo, fique de boa aí. Qualidade, galera. Vou te pegar bolado. Quer deixar no sigilo? Quer vir pra minha bola? Então entra na nave. Eu nas costas quando eu passei com a minha tropa. Dizendo suporte do pulso com várias notas. Emoji babando na minha foto logo cedo. Fala baixinho. Olha pra mim. Fala meu nome. Maciçado, trajado.